Cleide, você passou a sua vida toda fazendo que tipo de atividade? Eu era redatora na Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. E aí chegou uma hora que você se aposentou, né? Pois é, quando eu completei 55 anos, aí eu disse: bye bye, Assembleia, agora eu vou viver minha vida. E como é que surgiu essa história de colocar a tua experiência na internet? Você viajava muito, né? Eu viajava, não, eu viajo muito. Então eu passei uma época sempre assim, 6 meses em Miami, 6 meses aqui no Brasil. Daí lá eu via muitas pessoas da minha idade fazendo vídeo e tendo bastante Acesso. acesso. Eu disse, por que não? Vou fazer. Sim, Decidiu então, digamos assim, compartilhar a tua a minha experiência. experiência. A experiência, porque eu sei que hoje em dia tem as meninas, são jovens, tudinho, mas elas não têm a experiência que eu tenho. E demais, eu acho que eu gasto mais do que um adolescente, né? Porque para poder estar com a carinha esticadinha, com as coisas em dia, você tem que gastar bastante produto para poder comprar bastante produto para poder ficar em evidência. E aí você grava vídeos sobre o quê? Eu gravo vídeo sobre mais viagens, produtos que eu compro, porque o bom do meu no meu canal é porque eu compro meus produtos. Eu uso, se eu não gostar, paciência. Vou dizer o nome da marca, o preço e por que não gostei. Quando você recebe, você é obrigado a elogiar. Então, mas no meu cartão, eu compro. Se eu compro, eu não gosto, eu vou e falo. Não gostei, por isso e isso. Pode ser qualquer marca, sem problema. Agora, preciso te perguntar o seguinte: você se diverte mais hoje fazendo o teu blog, o teu canal do YouTube, fazendo as tuas viagens ou com o emprego que você tinha antes? Ah, lógico que é hoje, porque hoje eu viajo muito, coisas que eu não fazia, porque eu chamo maridinho, né? Maridinho adora arrancada, corrida. Isso eu estou participando também, esse tipo de evento. Vou cobrir também, assisto, jogo também na internet. Ele explica e eu já digo o que é que está acontecendo. Também sou convidada para as feiras, né? Tipo Rebrasil, Beauty Fair. Agora, para o mês mesmo, eu vou para Fortaleza, Feira de Beleza também. Então, hoje é uma diversão. É o que eu digo. Minhas filhas não gostam. Mas enquanto eu estou feliz gravando, eu estou fazendo. A partir do momento que aparecer problema, alguma coisa desse tipo, eu caio fora. Mas eu estou me divertindo. E tem mais, o YouTube paga para isso. Você então pode dizer que a diversão começa depois da aposentadoria. Com certeza, depois dos 55 eu comecei a ver, eu estou na a segunda adolescência. Faço tudo, hoje eu posso tudo. Hoje eu posso fazer tudo, brincar, porque antes não. Antes era aquela senhora organizada para cuidar de filhos, casar. Hoje estão todos formados, casados, cada um no seu lugar. Então, hoje eu estou me divertindo. Hoje é só alegria. Valeu.